Olá pessoal, bom dia, bom dia, bom dia. Como vocês estão? Todo mundo bem? Estamos aqui ao vivo em plena terça-feira, semana aí de revisão para a Escola de Sargento das Armas. Você que é meu aluno aqui no Grancursos Online, muito obrigado aí pela presença de estar sempre nos nossos eventos. E também você que não é aluno do Grancursos Online na nossa plataforma, mas está aqui assistindo o vídeo no YouTube. Seja também você muito bem-vindo. Então, eu vi aqui que nós já temos uma quantidade de pessoas ao vivo. Quero que vocês deixem aí o recadinho de vocês, de onde vocês estão falando, né, de qual região do nosso país imenso vocês estão assistindo esta aula. E deixe o seu nome aí para eu poder dar aquela famosa bênção da aprovação, né, pessoal? Então, vamos lá. Quem está aí ao vivo, deixe o seu like nesse vídeo para que mais pessoas possam receber esta aula. O material com as questões que nós vamos trabalhar está aí na descrição do vídeo, então fiquem muito à vontade, beleza? Se estiver assistindo, não interagir comigo, vai passar não, beleza? Então vamos lá, pessoal. Missão Verde Oliva, Escola de Sargento das Armas, semana de revisão. Vamos lá para revisar História, a disciplina mais delícia deste planeta. Tudo bem? Tudo bem? Bacana? Então é isso. Queridos, são 10 questões de história do Brasil, tudo bem? 10 questões de história do Brasil que nós vamos trabalhar neste evento. Caso você queira seguir em minha rede social, o meu Instagram é Professor Admilson Costa, será um prazer ter você em minha rede social. Quero mandar um abraço aqui já para a futura aprovada, Rosinete Amorim, que está lá de Belém do Pará. Então seja muito bem-vinda, minha querida, seja ali esta aula um divisor aí também na sua preparação. Bacana? Quero mandar um abraço aqui também para Daniela Ribeiro. Bom dia, professor. Falo do DF, mais especificamente do Gama. Olha que legal. E eu estou aqui no DF também. Cresci na Santa Maria, do lado aí do Gama. Estudei no Gama, inclusive, no 103. Não sei se você conhece, no setor sul do Gama. Olha que legal, que coincidência, né? Bacana? Queridos, então vamos lá responder questões? Vamos que vamos, a gente está aqui para isso, né? Vamos treinar, então. Quero mandar um abraço também para Valdene Maia. Bom dia a todos, seja muito bem-vinda. Numa economia como a brasileira, particularmente em sua primeira fase, é preciso distinguir dois setores bem diferentes de produção. O primeiro é o dos grandes produtos de exportação, o outro é o das atividades acessórias, cujo fim é manter em funcionamento aquela economia de exportação. São, sobretudo, as que se destinam a fornecer os meios de subsistência à população empregada nesta última. Bacana? Beleza? A Valdene falou que se fala de Nossa Senhora do Socorro de Sergipe. Olha que legal, que bacana, né? A internet nos proporciona isso. Isso é muito bom. Assinale a alternativa que traga, respectivamente, um produto de exportação e uma atividade acessória ou de subsistência praticada no Brasil colonial. Então, você que está ao vivo aí, pode colocar no chat qual o item que você acha que é a resposta correta. Ele está falando da açúcar e da borracha, do açúcar e da mandioca, do açúcar e da soja, do café e da borracha, do café e da soja. Quando a gente fez aqui a nossa matriz para a Escola de Sargento das Armas, uma matriz reformulada no Grancurso Online, uma matriz seguindo referência bibliográfica, que não é comum a gente fazer, foi muito bacana. Então lá nós estudamos que nós tivemos alguns momentos que se destacaram alguns produtos, como por exemplo, período pré-colonial, nós falamos do pau-brasil. Depois, ali no início da colônia, a gente fala da economia açucareira. Depois a gente tem uma perspectiva maior, né, pessoal, da economia aurífera. E depois acaba tendo ali no século XIX o café. É muito interessante lembrar que mesmo no auge da economia aurífera não ultrapassava os milhões de exportação do açúcar. Lembremos disso. Quando a gente fala sobre essas situações, nós estamos falando de produtos que eram fabricados ou extraídos aqui no Brasil e eram levados para exportação. Então, nós já temos que lembrar que dentro do Brasil colonial, o café não é o grande produto, certo? Então, tira o café, tira da letra E e tira da letra D. Certo, certo? Bacana? O Lucas Araújo chegou aí, seja muito bem-vindo. Nós temos então açúcar, borracha e mandioca. Pessoal, no Brasil colonial nós tínhamos essa grande produção de soja? Não, né? A produção da borracha no Brasil
no século XIX, século XIX. Ela, primeiro que a gente não estava mais como colônia quando a gente tem esse auge da borracha, certo? Mas a borracha também ela foi exportada, tudo bem? E o texto está falando assim, uma atividade acessória ou de subsistência praticada no Brasil colonial. Então, a gente está falando do açúcar e da mandioca. Mandioca, que inclusive vem para a nossa culinária por causa do indígena, tudo bem? Lembremos que os povos nativos, a maioria deles, tinham o que nós chamamos em nossa aula de indústria da mandioca. Tudo bem, amados? Beleza? Dentro de uma das referências da ESFEX, não da ESA, da ESFEX, a gente fala, né? O John, diz que quando a gente trabalha a ideia dos feijões, do arroz, do milho, da mandioca, isso tudo faz parte de uma produção que existia da seguinte forma: eu tenho a grande exploração de um produto para exportá-lo, que no caso, por exemplo, aqui é o açúcar, mas eu tenho uma economia de subsistência para abastecer essa produção. Como é que o escravo vai se alimentar? Como é que o senhor de engenho vai se alimentar? Como é que o trabalhador ali médio vai se alimentar se você não tiver algo que subsidie isso, que colabore, que seja um acessório, né? Que colabore para que essas pessoas possam sobreviver durante essa produção. Então a gente tem as atividades subsidiárias, ou conhecidas também como atividades complementares. Por isso, pessoal, o gabarito é a letra B de bola. Bacana, bacana? Luiz Felipe chegou aí também presente conosco. Vamos lá, pessoal, vamos arriscar. Coloquem o gabarito que vocês acham que é o gabarito correto aí nos itens, tudo bem? Então, questão de número 1, gabarito letra B. Como eu já falei para vocês, o material está na descrição do vídeo para vocês baixarem as questões. Show de bola? Vamos para a questão de número 2. Questão de número 2 nos diz o seguinte: com efeito, São Paulo e São Vicente, baldados os esforços iniciais de uma agricultura rentável em nível internacional, encontraram no índio sua mercadoria de exportação. Não apenas para as outras capitanias brasileiras, onde ele era 5 vezes mais barato que o escravo negro, mas também para o Paraguai, com seus ervais, e para o Peru. Beleza? Em 1630, os paulistas, dirigidos por Antônio Raposo Tavares, atacaram a parte setentrional do Guairá, apoderando-se dos índios da redução de São Miguel. No ano seguinte, tomaram outras aldeias. Beleza? O texto deve ser relacionado com o bandeirismo de contrato, o bandeirismo de procura de drogas do sertão, as entradas, o bandeirismo de apresamento de indígenas e o bandeirismo de procura de ouro e pedras preciosas. Galera, muito importante aqui que esse texto, eu sempre trago as questões para colaborar com a formação de vocês. Primeira coisa, que esse texto vem me deixar claro que coexistiu a escravidão de índios e de negros. Mas você percebe que aquela galera que não tem tanto recurso assim vai manter uma escravização do indígena, porque ele chegava a ser 5 vezes mais barato que o negro. O negro mais adaptado ao trabalho sedentário, mais utilizado na economia açucareira, então tinha um valor ali mais alto. Quem é que foi atrás dessa mão de obra mais barata? O bandeirante. Bandeirante este, o paulista, né, o vicentino, aquele que não tinha condições financeiras de arcar com os preços altos do escravo africano. Vocês estudaram comigo em nossa matriz as bandeiras, as entradas, as missões. Nós estudamos, por exemplo, o Antônio Raposo Tavares fazendo uma bandeira que sobe ali, né, sai do Sudeste e vai parar na região norte do Brasil, invadindo inúmeras missões religiosas, ok? E nós conhecemos os tipos de bandeira. Então, quando a gente olha para uma questão dessa, a questão acaba se tornando um pouco mais fácil, né? Vocês ainda não atenderam o que eu pedi, vocês não estão respondendo a questão, vocês não estão no chat tentando acertar. Pessoal, o lugar de errar é aqui, né? Vamos errar aqui, certo? Porque na prova é que não pode errar. Vamos tentar. Testem o seu conhecimento. Não deixe passar esse momento desapercebido. Nós temos quase 20 pessoas assistindo ao vivo. Material disponibilizado na descrição. Um momento muito legal desse de formação. E a gente só tem 9 curtidas.
tá com algum problema no mouse de vocês aí, vamos que vamos, rapaz, vamos para cima, vamos bombar esse vídeo para que mais pessoas tenham acesso à educação de qualidade. A Daniela Ribeiro colocou que é a letra D. Pessoal, é o bandeirismo sertanismo de contrato? O que era o sertanismo de contrato, galera? Sertanismo de contrato é quando a gente fala sobre o pacto entre os particulares, né? Dentro do sertanismo de contrato, nós tínhamos, por exemplo, os ataques aos quilombos, né? Continha rebeliões indígenas. Então, eram acordos, né? Eram contratos feitos entre particulares. O texto aqui está falando de quê? O texto aqui está falando de apoderamento dos índios, né? Está falando desses índios que eram vendidos, dessa escravização indígena. Bandeirismo de procura de drogas do sertão. Se eu falasse desse bandeirismo de drogas do sertão, eu estaria falando de um bandeirismo de prospecção. Tá, pessoal? Não seria o caso aqui. A Daniela colocou a letra D e a Valdeira também colocou a letra D. As entradas não são bandeiras, né? A gente sabe bem disso. Bandeirismo de apresamento de indígenas. Será que é isso? É isso. Gabarito letra D que vocês colocaram aí. Na letra E, bandeirismo de procura de ouro e de pedra preciosa é o mesmo bandeirismo de prospecção. Tudo bem? Quando a gente fala de bandeira, a gente fala de bandeira de apresamento, bandeira de prospecção, sertanismo de contrato. Coloca aí no chat, você que está assistindo essa aula ao vivo, vamos testar o conhecimento. Qual é o nome da bandeira, né? Da bandeira que era feita por canoas? Você lembra delas? Em nossas aulas aqui no Gran Curso, nós tratamos sobre ela. Coloca aí no chat, vamos ver se vocês estão afiados mesmo. Nós temos uma bandeira, olha que pode cair na sua prova, uma bandeira que ela era feita por canoas. Como que era o nome dessa bandeira específica? Isso aí é importante para nós. Beleza, beleza? Importantíssimo demais. Tranquilo? Vamos lá? Coloquem aí, que depois eu quero ver se vocês acertaram ou não. Se não acertarem, me fala aí, professor, não sei. Aí eu respondo para vocês. Para não ficar dando resposta de graça, não. Olha lá, o Lucas Araújo já acertou. Colocou monções. Parabéns, Lucas. É isso mesmo, querido. Vamos lá. Essa questão, ela tem um texto da referência bibliográfica do seu edital. Tudo bem? Então, a gente vai responder aqui muito bem isso aqui. A rebelião começou quando o governo português proibiu a circulação de ouro em pó, exigindo que todo o ouro extraído fosse entregue às casas de fundição, onde seria transformado em barras e quintado. Né? Então, na casa de fundição, o ouro, em pepita, em pedra, em pó, virava o ouro em barra. E aí era retirado os 20%. O que que isso buscava impedir? Tentava impedir o tráfico, o contrabando e a sonegação de imposto, né? Lógico que quando você faz isso, você gera um problema. Esta rebelião que está falando aqui, ela não é uma rebelião emancipacionista. Ela é uma rebelião nativista. Por quê? Porque ela, presta bem atenção, ela não tem a intenção de se separar. Beleza? Ela só está questionando a metrópole. O Lucas colocou que é a letra D, certo? Vejamos. A Inconfidência Mineira. Inconfidência Mineira não é neste início das casas de fundição, porque as casas de fundição é ali por volta de 1720. Tudo bem, pessoal? A Inconfidência Mineira é no mesmo ano da Revolução Francesa, em 1789. E a Inconfidência Mineira, anota isso aí que é muito legal para você levar para sua prova. A Inconfidência Mineira tem a ver com a cobrança da derrama. A Inconfidência Mineira não chegou a acontecer, a rebelião, né, assim, a revolta, só foi a conjuração dela que ocorreu. Porque antes, né, dela estourar enquanto tomada do poder, o barão foi lá e prendeu os inconfidentes, né, por causa do Silvério que entregou todo mundo.
A Inconfidência Baiana aqui também é um movimento emancipacionista, diferentemente do nativista que a gente vai tratar. É, ela está ali no ano de 1798, tá, pessoal? Então também está bem distante e não é na região das Minas Gerais, né? Na Inconfidência Baiana, o nome já diz. A Guerra dos Mascates é por volta de 1710, 1709, né? A Guerra dos Mascates é em Pernambuco, tudo bem? E é muito interessante lembrar que a Guerra dos Mascates tem a ver com comerciantes de Recife, portugueses, a maioria, lutando contra os fazendeiros de Olinda, certo? Ao final de tudo, depois de uma transição de governo que fica para lá e para cá, a gente acaba tendo, então, a elevação de Recife como capital de Pernambuco. Queridos, eu quero fazer um convite para vocês. Vou fazer esse convite porque se você está querendo passar no concurso da ESA, maior conteúdo para você, melhor conteúdo para você, maior chance de aprovação. Correto? Bacana. Assiste quem quiser. Tranquilo? Ninguém está mendigando assistir, não. É só porque a gente fez com muito carinho e eu acho que você pode assistir e ajudar na sua preparação. Tá aí, tá no YouTube, com material e tudo. Nós temos aqui no Gran Cursos Online um quadro chamado Terça de Guerras. Ele é para as carreiras militares. O nome é esse, Terça de Guerras. Se você digitar no YouTube Terça de Guerras e o meu nome, vai aparecer a listagem de todas as guerras que eu gravei aula aqui. O que é importante? Para você que vai fazer a ESA, nós gravamos Batalha dos Guararapes, Guerra dos Mascates, Guerra dos Emboabas, beleza? Gravamos Guerra do Paraguai, então, Guerra da Cisplatina antes da Guerra do Paraguai. Então, ajuda você e muito, ajuda você e muito para a sua preparação. Eu estou falando de material, de aulas, com material disponível para você baixar e ter aí para estudar. Então não perca essa oportunidade, faça essa anotação, coloque aí no seu cronograma, vou assistir os terças de guerra para eu chegar cada vez mais amparado aí na prova. Beleza? E eu vou falando sobre essas guerras aqui. Guerra dos Emboabas. A Guerra dos Emboabas, pessoal, tem a ver com o exclusivo direito de explorar. Os paulistas, que chamavam os forasteiros de emboabas, né, eles desejavam ter direito a uma exclusividade, porque tinham sido eles os caras que tinham encontrado o ouro, né? Então, não deu certo. Revolta de Felipe dos Santos. Você que está aí, que acertou o gabarito letra D. Felipe dos Santos, né, que teve um final bem feio. Felipe dos Santos era um comerciante, lutava também contra o monopólio português do sal e de outros produtos. Ele consegue ali fazer com que a galera se revolte, né? Questione a casa de fundição, mas ele vai ser punido exemplarmente para que mais pessoas não pudessem fazer aquilo que ele tinha feito de se rebelar contra a metrópole. Então, amarraram Felipe dos Santos a 4 cavalos, isso está narrado no livro Brasil, uma biografia, da Lilia Schuart e da Heloísa Starling, esse livro é maravilhoso, e cada cavalo em uma direção são disparados e ele é partido ao meio em praça pública para servir de exemplo, beleza? Então, a revolta de Felipe dos Santos tem um outro nome, anota isso aí no seu material de anotação, tá bom? A revolta de Felipe dos Santos também é conhecida como Revolta de Vila Rica. Anotou? Revolta de Vila Rica. Certo, pessoal? Bacana? Ok. Você que ainda não deixou o like nesse vídeo, está perdendo a oportunidade de deixar o like e de ajudar mais pessoas, fazendo com que esse vídeo chegue a mais estudantes. Beleza? Material da aula está aí na descrição do vídeo. Tranquilo, pessoal? Show? Vamos então agora para a questão de número 4. Vossa Majestade verá que fiz de minha parte tudo quanto podia e por mim no dito tratado está feita a paz. É impossível que Vossa Majestade, havendo alcançado suas reais pretensões, negue ratificar um tratado que lhe felicita seus reinos, abrindo-lhe os portos ao comércio estagnado
e que vai pôr em paz tanto a nação portuguesa de que Vossa Majestade é tão digno rei, como a brasileira que tem ventura de ser imperador. Então, se está falando aqui nesse texto de alguém que está falando que é imperador do Brasil, ou a gente está falando de Dom Pedro I ou de Dom Pedro II. Tá. O fragmento é parte da carta de Dom Pedro a Dom João VI, ou seja, o filho mandando a carta para o pai, versando sobre o tratado por meio do qual Portugal reconhecia a independência do Brasil. Beleza, então Portugal reconheceu a independência do Brasil. Reconheceu como? Mediante o quê? Isso é importante. Renovação dos tratados comerciais de 1810, concessão aos portugueses da Ilha de Trindade, assinatura de um acordo de reciprocidade, o compromisso assumido pelo Brasil de cessar o tráfico negreiro, o pagamento pelo Brasil de uma indenização de 2 milhões de libras. Beleza? Temos a presença aí do Luiz Felipe, que chegou também já participando, eu gosto assim. Queridos, prestem minha atenção. O texto, ele é covarde, porque o texto, ele leva você a se enganar. Né? Que ele está falando aqui, abrindo-lhe os portos, o comércio estagnado. Aí você lembra de 1808, aí tivemos o acordo de 1810, o tratado de aliança e amizade. Só que esse acordo de 1810 não foi assinado por Portugal. Então, como é que ele estava renovando esse tratado? O tratado de 1810 privilegia os ingleses, certo? Então, sai dessa. Então, letra A, errada, né? Porque aqui nós vamos ter sempre um privilégio para os produtos ingleses. Concessão aos portugueses da Ilha de Trindade. O Brasil não estava em pé de conceder nada, né? O Brasil não concedia nada. Assinatura de um acordo de reciprocidade? Também não. Na letra D, o compromisso assumido pelo Brasil de cessar o tráfico negreiro? De forma alguma. O pagamento pelo Brasil de uma indenização de 2 milhões de libras? Sim. Quem é que intermediou este pagamento? A Inglaterra. Portugal, na figura de Dom João, tinha uma dívida com os ingleses. A Inglaterra empresta o dinheiro para o Brasil pagar Portugal. Porém, como Portugal devia aos ingleses, o dinheiro nem saiu do cofre da Inglaterra. Certo, pessoal? Só transferiu a dívida. A dívida que antes era de Portugal passou a ser brasileira. Uma outra coisa, quero que você anote aí, não sei se vocês estão anotando, se eu estou pedindo para vocês anotar e vocês não estão fazendo. Vocês não são nem malucos de estar tirando essa onda. Galera, coloque aí, Dom Pedro não, né? Dom João VI ganhou o título de Imperador de Honra do Brasil. Olha que delícia, né? Então, as pessoas vão comemorar dia 7 de setembro, né? A independência, eu acho que é um marco mesmo para a nossa história, mas as pessoas tinham que estudar um pouquinho mais, né? Porque a gente se tornou independente, administrado por um rei português, que está o seu coração aí para lá e para cá no Brasil, para lá e para cá no Brasil não, está exposto, né? Um rei português é que conduziu a nossa independência. Continuamos tendo um imperador de honra português, e os portugueses ainda tinham muitos privilégios aqui no Brasil. No período da regência, que tem uma zona ali, né, um momento de rebelião e tal. E depois, no segundo reinado, é que a gente tem, de fato, um brasileiro, filho também de português, que é Dom Pedro II. Tranquilo! Bacana! O Nelson falou sim, anotando. Isso aí! Observe o anúncio a seguir. Atenção! Quem precisa de uma pessoa para marchar para o sul em seu lugar e quiser libertar um escravo robusto de 20 anos que deseja incorporar seu exército, declare por esse jornal seu nome e morada onde possa ser procurado. E por preço cômodo, achará quem lhe substitua nos contingentes destinados à guerra. Apesar do discurso nacionalista criado por Dom Pedro II para estimular a participação dos brasileiros na Guerra do Paraguai, outras decisões precisaram ser tomadas, por exemplo, a imposição do alistamento obrigatório. Houve, porém, aqueles que foram espontaneamente, diante de algumas vantagens financeiras e promessas para os frontes de batalha. Estes ficaram conhecidos como Força Expedicionária Brasileira, Voluntários da Pátria, Pracinhas, Voluntários da Nação e os Balaios. O texto aqui, pessoal, ele traz uma coisa muito interessante. Houve uma possibilidade, olha que loucura,
de alguém substituir essa pessoa que estava sendo obrigada ao alistamento obrigatório ir para a guerra. Então, não foi raro casos de senhores que mandavam os seus escravos em seu lugar para lutar a guerra. Quando você olha no texto, o texto está falando assim: quem precisa de uma pessoa para marchar para o sul, em seu lugar, quiser libertar um escravo robusto, aí conversa com a galera. Ou seja, aconteceu muito isso. E essa galera que ia no lugar do outro, que ia representar o outro, foi chamada de voluntária. Então, quando eu falo de Força Expedicionária Brasileira, eu falo de Segunda Guerra Mundial. Quando eu falo de pracinha, também. Balaio, eu falo das pessoas que eram revoltosos da balaiada, não tem nada a ver com a guerra do Paraguai. E aí então eu tenho voluntários da nação ou voluntários da pátria. A gente ainda se falava muito no século XIX do termo pátria, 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 por causa dessa necessidade de ratificar a independência. Tudo bem? No século XIX, ainda está constituindo-se uma ideia de nação. Gabarito, letra B de bola. Beleza, beleza? Bacana. A Daniela falou: vou precisar sair da live e volto depois para assistir. Valeu, professor, suas aulas são ótimas. Muito obrigado, Dani, pelo cuidado, pela gentileza. Que bacana, que postura legal. Vai lá e depois assiste que vai ficar gravada, beleza? Questão 6. Em 1879, cerca de 5 mil pessoas reuniram-se para solicitar a Dom Pedro II a revogação de uma taxa de 20 réis, um vintém sobre o transporte urbano. O vintém era a moeda de menor valor da época. A polícia não permitiu que a multidão se aproximasse do palácio. Ao grito de fora o vintém, os manifestantes espancaram condutores, esfaquearam mulas, viraram bondes e arrancaram trilhos. O oficial ordenou fogo contra a multidão. As estatísticas de mortos e feridos são imprecisas. Muitos interesses se fundiram nessa revolta, de grandes e de políticos, de gente miúda e de simples cidadãos. Desmoralizado, o ministério caiu. Uma grande explosão social detonada por um pobre vintém. Beleza? Então tá falando aí, né? Lembra aquele negócio que falava assim, não é por causa de 20 centavos? Tem a ver com essa taxa de 20 réis aí, os 20 vinténs. Um vintém, né? Beleza. A leitura do trecho indica que a coibição violenta das manifestações representou uma tentativa de capturar os ativistas radicais, proteger o patrimônio privado, salvaguardar o espaço público, conservar o exercício do poder e sustentar o regime democrático. Então, nós estamos aqui nos referindo a um império, né? E o império emana de um poder moderador. O Império Brasileiro emana de uma monarquia hereditária. Então, quando a gente faz a interpretação desse texto, esse texto foi cobrado no Enem, inclusive, não está falando aqui que a intenção, né, dessa coibição violenta era capturar ativistas radicais, proteger o patrimônio privado, se eles estavam indo para o palácio do imperador, salvaguardar o espaço público ou conservar o exercício do poder. Qual que será? Sustentar o regime democrático não é, né, pessoal? Quando eu volto para cá, o que que ele está falando sobre isso, né? Ele está falando que havia grandes políticos, gente miúda e simples cidadão, desmoralizado, o ministério caiu. Ou seja, pessoal, quando eles reprimem essa galera, eles estão querendo conservar o exercício do poder, manter o poder da forma que ele estava, nas mãos da monarquia e, logicamente, sem nenhum tipo de contestação à ordem vigente. Perceberam? Então, isso é supremo de importante para nós levarmos para a nossa prova. Tudo bem? Vamos para a questão de número 7. Após várias décadas, a chamada República Velha mostrava sinais de desgaste, o que levou a um cenário de instabilidade política, social e econômica. Para tratar de um quadro sensível, o último presidente brasileiro da República Velha lançou a Lei Aníbal de Toledo, também conhecida como Lei Celerada. Bacana? Temos aqui a Silene Silva,
Bom dia, Goiás na área. Seja muito bem-vinda, querida. Deixe o seu like no vídeo, compartilhe com mais pessoas para que mais pessoas possam receber este conteúdo. Assinale a alternativa correta sobre a mencionada lei. Foi estabelecida no governo de Artur Bernardes e permitiu uma intervenção nos estados que não apoiaram nas eleições. Foi estabelecida no governo de Artur Bernardes, autorizava a deportação de anarquistas. Foi estabelecida no governo de Washington Luiz e criou a Caixa de Estabilização para sanear a moeda nacional. Foi estabelecida na presidência de Washington Luiz e significou uma intervenção econômica com aquisição de excedentes cafeeiro pelo governo federal para enfrentar a crise do setor. Foi estabelecida na presidência de Washington Luiz para combater os chamados delitos ideológicos. Colocou o Partido Comunista na ilegalidade e censurou a imprensa. Querido estudante, querida estudante, esta questão ela é bem interessante. Por quê? Primeira coisa que tem que lembrar aqui. Quem foi o último presidente da República Velha? Quem é que Getúlio Vargas tirou do poder? O Washington Luiz. Então não tem como ser a letra A, não tem como ser a letra B, porque eles não fazem parte, não são, né, nenhum dos dois aqui. Na verdade, é o mesmo, né? O Artur Bernardes não é o último, não é o último presidente brasileiro da República Velha. Certo? Ok. O Washington Luiz criou a Caixa de Estabilização para sanear a moeda nacional? Equivocado. Foi estabelecido na presidente Washington Luiz a aquisição de excedentes cafeeiros pelo governo federal? Convém de Taubaté muito antes. Beleza, pessoal? Muito antes mesmo. Foi estabelecida na presidente Washington Luiz para combater os chamados delitos ideológicos, colocou o Partido Comunista na ilegalidade e censurou a imprensa. Deixa eu explicar um negócio para vocês. Washington Luiz referia-se à causa operária no Brasil como causa de polícia, certo? Então não tinha negociação com os operários. E nós bem sabemos que com o avanço do operariado no, na Primeira República Brasileira, nós temos a grande entrada no nosso território de anarquistas, de comunistas, né, de anarco-sindicalistas. Então, certas ideologias foram perseguidas. Então, a lei Celerada, ela fala assim, do Partido Comunista e fala da ilegalidade desse partido e fala da censura da imprensa. Gabarito, letra E de escola, como colocou a Fabi Galindo, seja bem-vinda, e a Valdene Maia. Beleza? Questão de número 8. Diz Maquiavel que o príncipe deve reunir em si as qualidades de dois animais, o leão e a raposa. Do leão, a força e a ferocidade para se garantir contra os lobos. Da raposa, a astúcia e a inteligência para agir na hora exata. Juízos de valor à parte, Getúlio Vargas é a personificação moderna e tupiniquim do príncipe perfeito. Então, o texto está dizendo que Getúlio Vargas é o cara que sabia ser um leão, força, estado forte, mas ao mesmo tempo ele era uma raposa, porque ele era astuto. Ele sabia jogar com as situações. Beleza? Nicolau Maquiavel vai chamar de virtude e fortuna também, né? O texto e a caricatura da revista Careta realçam a astúcia de Getúlio Vargas. Ali nós temos a caricatura. Getúlio Vargas, né? Colocando ali cascas de banana, não sei se vocês estão vendo, ele colocando as cascas de banana ao redor ali, eu acho que do seu palácio de governo. Perceberam? Olha lá, ó. Caricatura, na porta do Catete, né? Que era ali onde o presidente ficava. Então eu tenho aqui ele colocando cascas de banana. Tudo bem? Beleza. Em certas situações optava não pela força, mas por armadilhas que levavam seus adversários a escorregar. Assim, em 1937, ano da caricatura apresentada, foi empreendida uma manobra que permitiu fechar o Congresso, suprimir a Constituição em vigor, outorgar a nova Constituição e não realizar a eleição presidencial prevista para janeiro de 38. O pretexto para isso foi a intentona comunista, o golpe integralista, o plano Cohen, a revolução constitucionalista e a Segunda Guerra Mundial. Daniel Alves colocou:
Fala, professor. Estou estudando história para SPSEX com o senhor e gostando muito. Aula muito boa e dinâmica. Parabéns. Muito obrigado, meu irmão. Seja sempre muito bem-vindo, Daniel. Fique à vontade, beleza? Galera, olha que interessante isso aqui. Vargas governou de 30 a 45. Ele tem três períodos nesse de 30 a 45. De 30 a 34 é o governo provisório. De 34 a 37, o governo constitucional. De 37 a 38, ele. De 37 a 45, perdão, é o Estado Novo. É tão interessante essa questão porque ela chega a ser muito fácil. Por quê? Vou mostrar para você. O que que ele está falando? Está falando que esse golpe, né, foi em 37, um golpe que fechou o Congresso e acabou não executando as eleições que estavam previstas para 38. Tá. Intentona comunista foi em 1935. Beleza? O golpe integralista, a tentativa deste golpe é 1938. A Revolução Constitucionalista é em 1932 e a Segunda Guerra Mundial inicia em 1939. Tudo bem? Primeiro ponto. Então, antes mesmo da Segunda Guerra Mundial acontecer, Getúlio Vargas já tinha dado o golpe que tinha estabelecido o Estado Novo. A Revolução Constitucionalista, ela fez gerar a Constituição de 34, né? Então, não faz sentido aqui para a nossa questão. O golpe integralista é depois. A intentona comunista combatida e vencida pelo Vargas, presta atenção, combatida e vencida pelo Vargas, foi utilizada como um trampolim para isso aqui. Vargas diz ter descoberto um plano, e este plano era um plano para matar as criancinhas do Brasil, invadir os quartéis, queimar as igrejas, matar os políticos, etc. É o famoso plano Cohen. Esse plano Cohen, ele é um plano, olha aí na sua tela, gabarito letra C, em 1937. Esse plano foi lido num programa de rádio, foi enviado para os quartéis, dizendo que houve interceptação desse plano na época da intentona comunista, em 35 ainda. Para você ver que Vargas era de fato esse leão e essa raposa. Ele bateu na intentona comunista, meteu a porrada, certo? Mas ele pegou da intentona comunista, 2 anos depois, utilizou-se dela, dizendo que tinha encontrado um plano lá, que Moscou estava planejando invadir o Brasil. Ele cria um clima que as pessoas não conseguem conter aquilo que ele estava pensando e estabelecendo. Logo, o que que aconteceu? Ele dá um golpe, fecha o Congresso, outorga a Constituição de 1937, uma Constituição fascista, e governa com amplos poderes de 37 a 45 na ditadura do Estado Novo. Beleza, pessoal? Gabarito letra C de concurseiro aprovado. Amém? Questão 9. No Brasil autoritário, sinais evidentes de crise. O mandato presidencial do general Figueiredo caminhava para o final e se temia que mais uma vez o presidente fosse escolhido por um colégio eleitoral que deveria, como sempre, referendar o nome indicado pelos detentores do poder. Para alterar tal perspectiva, a oposição apresentou uma emenda constitucional que pretendia introduzir as eleições diretas. A emenda Dante de Oliveira, nome do deputado PMDB por Mato Grosso, que apresentou foi votada sob grande expectativa popular. Depois de ampla mobilização popular na campanha Diretas Já. Beleza? Bacana. A decisão do Congresso Nacional, quando da votação em 25 de abril de 1984, na Câmara dos Deputados, foi de rejeição, pois a emenda necessitava de 2/3 dos membros do Congresso e faltaram 22 votos para alcançar tal marca. A aprovação, resultado que garantiu a vitória de Tancredo Neves, candidato às oposições nas eleições diretas para a presidência em 85. Aprovação, entretanto, a eleição direta para presidente não valeria para a eleição de 85, só passaria para a eleição seguinte. Aprovação, entretanto, a intervenção das forças militares armadas impediu a realização da eleição. Rejeição. Toda a interferência das Forças Armadas imposto à eleição de José Sarney, candidato do governo. Então tá. Primeira coisa que a gente tem que lembrar: a eleição
direta para presidente no Brasil é aquela ali no início da década de 60, que elegeu o Jânio Quadros e o João Goulart como vice-presidente. Eles governaram em 61, ele renunciou, o Jânio Quadros, João Goulart assumiu. João Goulart ficou até 64, houve a sua retirada do poder, inicia o regime militar brasileiro. Da eleição que escolheu Jânio Quadros, a próxima eleição que vai escolher o presidente pelo voto direto é a eleição que coloca o Collor no poder, Fernando Collor de Mello. Perceberam? Então, o presidente assumiu em 61, o outro só na década de 90. Esse tempo todo, o Brasil não votou diretamente para presidente mais. Certo? E a emenda Dante de Oliveira não venceu. Tanto é que em 85 nós tivemos uma eleição indireta com Tancredo Neves. Por isso, querido estudante, gabarito a letra A, houve a rejeição porque não se teve quórum. Beleza? Falta do quórum, né? José Sarney não foi eleito, mas assumiu porque Tancredo Neves morreu. É, Luiz Felipe, José Sarney foi eleito como vice, né? Porque na eleição indireta ele foi eleito como vice-presidente. E por isso ele teve a possibilidade de assumir. A gente tinha, nas eleições, né? Tinha-se muito essa ideia de votar para presidente e votar para vice-presidente, tá bom? Ok? Aprovação do resultado garantiu a vitória de Tancredo Neves? Não, não houve aprovação. Não houve aprovação. Não houve aprovação. E essa rejeição não foi com interferência das Forças Armadas. Foi o partido PDS que conseguiu fazer ali umas abstenções, conseguiu. É, fazer com que não tivesse quórum, não tivesse os 2/3 ali dos membros do Congresso para conseguir então esta aprovação. Beleza, beleza, galera? Vamos então para a nossa última questão. A manchete do Jornal do Brasil, de 17 de março de 1990, um dia após o anúncio do Plano Collor de estabilização econômica, popularmente conhecido como Plano Collor, foi: reforma de Collor faz terremoto na economia. A medida desse plano, bem como sua consequência econômica que causou esse terremoto, foi a aplicação de pesada taxação de fortunas, perdendo apoio da elite em suas reformas. A reestatização de companhias privatizadas no governo Sarney, afugentando investidores. O descongelamento dos preços e salários indexados desde o governo Figueiredo, derrubando a bolsa de valores. O confisco da poupança e das contas correntes, com mais de 50 mil cruzeiros, fragilizando a maior parte da população. Realização da paridade da moeda brasileira, cruzeiro, com o valor do dólar, prejudicando as importações. Querido estudante, está falando do presidente Collor. Fernando Collor de Mello, em seu plano Collor, não taxou as grandes fortunas, beleza? Senão ele ia ter que taxar, inclusive, dele na época, né? Não reestatizou as companhias privativas, até porque ele tinha uma ideia neoliberal. Então ele não vai reestatizar nada, tudo bem? Não vai descongelar preços que tinham sido em Figueiredo. Congelamento de preço, indexado, etc. e tal, era com o Sarney. O confisco de contas correntes, poupanças com mais de 50 mil cruzeiros, gabarito letra D, né? Então, o Collor mexeu na caderneta de poupança, nos investimentos, ele congelou. E qual foi o grande problema? E quando ele foi devolver, a inflação tinha comido, né, boa parte aí do dinheiro da galera. E na letra E, quando fala dessa paridade, querido estudante, a paridade se fala quando a gente trata do período do governo real. Então, gabarito letra D de dado. E esse foi o nosso evento Missão Verde Oliva. Bacana? A Fabi também participou aí conosco. Eu quero aqui mandar um abraço, né, para todos vocês que participaram. Beleza? Quero mandar um abraço para o Lucas, para o Luiz, para a Valdene, para a Fabi, para o Luiz Felipe, para a Sirlene e também para a Daniela. Deixa eu ver quem mais. Foram só vocês que. Só não, né? Foram vocês que colocaram aí os nomes, que deram o ar da graça. Muito obrigado pela participação. Tudo bem? Futuro aprovado e futuro aprovado.
Finalizamos por aqui este momento. Espero que Deus os abençoe muito para que vocês possam estar entre os aprovados aí da Escola de Sargento das Armas. Estou encerrando este evento agora, mas daqui a 5 minutos eu estou ao vivo no YouTube do Grande Novo, fazendo questões para a PM de São Paulo. Lá nós temos 5 questões de história geral, falando de Primeira Guerra, Segunda Guerra e Guerra Fria. E depois a gente tem 5 questões falando de Era Vargas, de República Populista, regime militar e abertura política. Se você quiser assistir, o nome do evento é Revisão Final, PM São Paulo. Né? Semana decisiva, PM São Paulo, soldado. Daqui a 4 minutos eu estou entrando ao vivo neste outro evento. Bacana? Um forte abraço para todos vocês, Deus os abençoe. Sigam-me no meu Instagram, professor Admilson Costa. Será um prazer ter vocês em minha rede social. Fiquem com Deus. Valeu, galera!